engraçado, sim, porque acho que a criança provavelmente é o ser humano perfeito, não é? Sem vícios, nem barreiras, sem más experiências do mundo, é tudo muito bonito e somos sempre muito protegidos. E é engraçada essa pergunta de estarei eu a fracassar, porque tendencialmente a vida só nos faz piorar, ou seja, é essa a grande questão, não é? A vida, as pessoas, o nosso trajeto, as nossas frustrações, fazem os nossos sucessos, às vezes também nos fazem piorar enquanto pessoa. Mas eu acho sempre que a criança é um ser humano perfeito por isso mesmo, é um ser humano pouco tocado pela vida e pelas experiências da vida. Eu acho que o que nós temos de fazer é o melhor que conseguimos com o melhor que temos. E aí, se formos fiéis a nós próprios e à nossa base verdadeira, acho que não iremos fracassar, porque ninguém é perfeito e nem teria piada se assim fosse. A Bruna, 10 anos, a vida era maravilhosa e super cor-de-rosa e nada ia correr mal. Agora a Bruna, de 27, já tem um bocadinho mais de receios, um bocadinho mais de medos. Sim, considero-me uma pessoa menos boa de quando era criança. Sim. É engraçado, quanto mais defeitos nós conhecemos nas pessoas, acabamos por as amar mais. E eu acho que é aquela questão de... Quando, é engraçado, tu gostas de uma pessoa, mas tu essa pessoa só ainda se torna melhor para ti, ou num panorama mais conhecido para ti, quando tu, por exemplo, acordas ao lado dela e vês ela com a cara toda amassada da almofada. E portanto é um defeito, é uma coisa que supostamente não é a pessoa perfeita, mas é a pessoa que tu conheces no seu momento mais íntimo. E portanto eu acho que os defeitos trazem isso tudo, trazem uma proximidade e trazem uma verdade, porque o bonito é muito fácil mostrar, o perfeito, o ideal, é o que todos nós gostamos de mostrar. Mas os defeitos é aquilo que só quem te é próximo vê e portanto eu diria à pessoa melhor do que eu, que era eu com 10 anos, que a vida vai-te fazer bem, apesar de ganhares defeitos e noção da realidade, o reality check, acho que te vai fazer bem, porque os defeitos aproximam-te, levam-te mais próximo das pessoas e eu acho que é por aí. E eu acho que deve sempre haver força para correr atrás das coisas e acho que nunca nos devemos sentir fracassados, nunca, porque tudo, no final tudo acaba bem, não é? Se não acabou bem é porque, se não está a correr bem é porque ainda não acabou. Portanto, ainda temos de dar aquele golpe de fé e de esperança que tipo, as coisas ainda vão correr bem, nós ainda vamos chegar lá e, portanto, nunca nos sentimos fracassados porque ainda não acabou a meta, ainda não chegamos lá. Então ainda temos muito caminho pela frente. Eu acho que o fracasso é baixar os braços, nunca baixar os braços, mesmo. A minha opinião pessoal é que sim, eu acho que sim, é óbvio que nós devemos sempre ponderar tudo e eu faço muito isso, exercício de prós, contras, mas a última análise que a mim manda é o meu coração. Eu posso ter uma lista gigante do lado do não e uma lista pequenina do lado do sim, se eu estou muito inclinada para o sim, eu normalmente vou para o sim. Eu acho que a inteligência emocional e a intuição é uma coisa, é um special skill do ser humano, é uma coisa que nos torna um bocadinho diferentes e eu acho que devemos sempre confiar nas nossas intuições, acho mesmo. Eu sou uma pessoa muito intuitiva, portanto, a minha opinião é que sim. A intuição é um feeling, a intuição é uma coisa que não é o teu cérebro que processa. A intuição é uma borboleta no estômago, a intuição é um casmurrice de porque sim, mas diz-me porquê, porque sim, desculpa lá. Eu acho que a intuição é isso, é uma coisa que o teu cérebro não consegue processar e que todos os teus poros sentem. Eu acho que é isso, a intuição. Eu vou tentando ser, mas sim, uma pessoa assume sempre determinadas tonalidades de acordo com a sua realidade. Já nós estamos sempre a condicionar-nos um bocadinho, a limar-nos as nossas próprias arestas para nos conseguirmos inserir na nossa sociedade e com as nossas pessoas, mas eu acho que isso é natural, porque nós somos um ser social e um ser humano e tendencialmente acho que se nós fôssemos sempre nós próprios ocupávamos imenso espaço e eu acho que é também preciso esse respeito pela liberdade dos outros e a partir do momento em que nós nos coibimos um bocadinho aqui e ali, não estou a dizer nunca para sermos falsos perante aquilo que nós somos, mas há sempre umas arestas que são limadas para nos encaixarmos nos sítios e acho que isso faz parte da nossa relação e do nosso papel na sociedade.
E é isso que às vezes me impede de ser na totalidade tudo. Se calhar só numa praia deserta, correr toda numa pela praia. E só aí é que eu seria eu própria. Não, não vai acontecer. Eu acho que sempre, temos sempre muito a aprender uns com os outros, seja uma mesma experiência que eu já tenha vivido, ou uma banda que eu conheço de trás para a frente, ou outra pessoa pode conhecer de outra forma, de um lado para o outro. E eu acho que temos sempre coisas para partilhar uns com os outros e nunca devemos ter medo de não ser suficiente, ou de não sermos capazes, ou de será que vai gostar, ou... Bom, tá, e eu acho que isso às vezes pode ter a ver com essa construção da autoestima, que as pessoas nunca se acham o suficiente. Achamos mais do que suficientes porque nós somos únicos e eu acho que isso é suficiente. Achas que a sorte dá muito trabalho?